Tô filmando. Vai lá, Fred. Minha vida. Ah lá. Deixa eu fazer. Se ficar aqui de noite dá medo. Tá filmando? Ah, tá filmando? Ué. Minha família, cheguei, encontrei, tá todos aí. O Benato tá em casa aqui agora. Vou filmar lá embaixo agora. Acompanha. Você quer almoçar aqui, ó? Tanto faz. Então vamos. Aqui não é calor, hein? Deixa eu ir na quadra ali. O gorila vem mexer a cabeça na hora. Cadê o Bernardo? Agora tá mais tranquilo. Aí, ó. We're gonna be all the way back to the right. Hã? Você que irritou os meninos? Foi. Foi eu. Ué, por que você falou que a mãe dele é uma macaca? Fomos nós que irritamos os macacos.